Olá, macrameiros e macrameiras! Tudo bem com vocês? Sou Cíntia Peixoto, da Ateliê CP Macramê, e estou de volta hoje para mais uma lindeza. Gente, olha que lindeza o nosso primeiro projeto de 2022. Vamos fazer, olha, essa cadeira belíssima, toda no nó quadrado invertido. Olha que linda! Além de aprender a fazer, vocês vão aprender a calcular também, tá? Que vocês vão fazer aí com o material que vocês tiverem, né? E a cadeira que vocês tiverem vai ser igual a minha. Então, vocês vão aprender a calcular o projeto. Show? Bora lá? Bora lá, macramear? Então, amores, olha só. Para aula de hoje, a gente vai precisar do rolo do cordão de algodão de 5 milímetros, da prancheta, da tesoura, da fita métrica e da estrutura de uma cadeira. Pode ser aquelas cadeiras de praia também, tá? Bora lá? Então, amores, olha só. Antes de começar, a gente vai ter que calcular o fio, certo? Então, para calcular o fio, o que a gente tem que fazer? A gente vai cortar um pedaço do fio. Vamos cortar, na verdade, dois pedaços de fio, tá? De um metro cada um. Nós vamos dobrar e eu vou trabalhar aqui com nó quadrado invertido. E eu tô trabalhando com esse cordão de algodão de 5 milímetros. Mas eu sei que nem todo mundo tem esse cordão aí. Então, vocês vão ter que calcular, né? Pra saber o tamanho que vocês vão usar na cadeira que vocês tiverem também. Que ninguém tem a cadeira igual a minha. Vocês vão ter a cadeira de vocês aí. Então, pra isso, a gente vai ter que fazer o mostruário primeiro. Certo? Então, bora lá. Quem tá chegando hoje aí não sabe, a gente tem aqui a enciclopédia de nós de macramê. Eu já ensinei mais de 25 nós e variações. E temos também a enciclopédia de padrões de macramê, que também já estamos na aula 25, se eu não me engano. Agora, em janeiro, eu vou pra parte 3, é parte 3 da enciclopédia de nós e vamos aprender outros padrões também, tá legal? Então, lá na enciclopédia de nós eu ensinei a fazer esse nó aqui, que é o nó quadrado, foi a aula 1. E na aula 2 eu ensinei a fazer esse aqui, que é o nó quadrado invertido, tá? Se vocês ficarem com alguma dúvida, eu vou deixar o link aqui, é só assistir lá no YouTube. Mas eu vou fazer devagar, vocês vão entender. Então, eu dobrei os dois fios aqui, botei um do lado do outro. Vou começar a fazer o nó quadrado, que é o nó básico de macramê, aula 1 da enciclopédia de nós. Eu vou pegar o fio da direita, faço uma barriguinha para a direita. Com o da esquerda, eu vou passar por cima, por baixo de tudo e vou laçar. Lacei. Agora, eu vou fechar o meu nó. Então, o que eu tenho que fazer? Vou fazer agora uma barriguinha para a esquerda. Com o da direita, eu vou passar aqui por cima, por baixo de tudo e vou laçar. Show? Aqui eu fiz um nó quadrado. Esse é o nó básico de macramê. Só que eu vou querer fazer uma variação desse nó. Eu quero fazer um nó quadrado invertido. O que a gente vai fazer agora? Eu vou inverter os fios, olha. O que estava aqui dentro passou para fora e o que estava fora passou para dentro. E agora, o que a gente vai fazer? Novamente, um nó quadrado. Ó, barriguinha para a direita, com da esquerda eu passo por cima, por baixo de tudo e laço. Fiz metade do nó. Aqui vocês vão deixar a distância que vocês quiserem. Eu vou deixar dois dedos. Acerto o meu nó. E vou fechar agora o meu nó quadrado. Fechei. Puxo para ele não ficar frouxo, tá? E vou fazer assim novamente. Ó. Os fios daqui vão passar para aqui para dentro e os outros vieram aqui para fora. E agora a gente vai fazer novamente o nó quadrado. Sempre que a gente for fazer uma peça,
Vocês têm que fazer o... Se não tiver o mostruário lá na enciclopédia, com o fio que vocês vão usar, vocês têm que fazer isso, tá? Para não desperdiçar material. Então, eu continuei aqui. Eu acho que dá para fazer mais um aqui. Certo. Então, eu sei que com 1 metro de fio dobrado me deu um trabalho de 23 centímetros. Show? Então, o que a gente vai fazer agora? Eu vou pegar ali minha cadeira, vou calcular a distância e volto para a gente ver quanto que a gente vai precisar de fio. Então, como é que a gente vai medir, tá? Eu tenho essa estrutura dessa cadeira aqui, mas vocês vão ter qualquer... Pode ser até aquelas cadeiras de praia de alumínio. Aí é só tirar o forro e aí vocês vão calcular, vão ver o tamanho dela, beleza? Então, bora lá. Essa aqui, ó, eu vou pegar ela no comprimento. Essa aqui tem 1 metro. Show? Então, agora eu vou pegar lá o nosso caderninho e vou calcular quanto que eu vou precisar de fio para trabalhar nela. Então, agora a gente vai fazer o cálculo do tamanho do fio para a gente poder fazer o nosso projeto. Então, aquele mostruário que a gente fez deu 23 centímetros. Então, com 1 metro... de fio, eu tenho um trabalho de 23 centímetros, tá? A gente calculou lá na cadeira, eu preciso fazer um trabalho de 1 metro. Então, quantos metros de fio eu vou precisar para fazer esse trabalho de 1 metro? Como aqui está em centímetro, aqui em metro, eu tenho que passar tudo para centímetros. Então, fica 100 centímetros está para 23. Como x está para 100 centímetros. Fazendo a regra de 3, vai ficar 23x igual a 10.000. Então, meu x igual a 10.000 dividido por 23. Meu x deu... 434 centímetros. Vou passar para metro, me dá 4 metros e 34. Como vocês sabem que eu prefiro que sobre cordão, a gente vai cortar. Eu vou cortar um fio aqui de 5 metros, tá? Mas quem quiser fazer a conta, corta 4 metros e 34. Neste, então, vocês vão fazer aí. Confie que vocês tiverem esse passo a passo que eu fiz aqui, beleza? Então, bora lá. Bora lá fazer a nossa cadeira maravilhosa. Então, amores, olha só. Eu já adiantei aqui, tá? Já coloquei todos os fios aqui. Agora eu vou colocar o último pra vocês verem, tá? Só que aqui eu não tô dando só aquela laçadinha inicial, não. Eu tô dando uma laçada dupla, tá? Como é que eu faço? Dobrei ao meio... Venho aqui por trás, por cima e puxo. Fiz aquela laçada inicial que a gente está acostumado a fazer. Show? Agora, o que eu vou fazer? Eu vou pegar o fio da direita, vou passar aqui por trás e laço aqui na frente. Puxo. Ó. Show? Agora eu vou fazer do outro lado a mesma coisa. Ó, puxei. Top. Então aqui no meu projeto me deu aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 fios. Tá? Agora a gente vai começar a fazer os nós.
Então, complementando aqui, a minha cadeira tem 45 centímetros de largura, tá? Então eu usei os 18 fios desse de 5 milímetros, mas cada um aí vai ter um fio, então por isso tem que fazer aquele cálculo, beleza? E você vai colocando aqui, dependendo do tamanho do seu fio, pode ser que você use mais ou menos, tá? Agora lembrando que tem que ser número par, né? Porque o nó quadrado a gente trabalha sempre com quatro fios, beleza? Então bora lá. Agora a gente vai começar a fazer o nó quadrado invertido que eu ensinei lá no início. A gente vai inverter aqui e vai fazer o nó quadrado. Aqui você vai deixar a distância que você quiser. Eu vou deixar aqui dois dedos, como eu fiz lá no nosso mostruário. E puxo. Puxa bem, tá, gente? Pra não soltar. E aí a gente vai trabalhar por linha. A gente vai fazer aqui na horizontal primeiro. A gente faz a primeira linha. Depois eu vou passar pra próxima, tá? Então aqui o que que vocês vão fazer? Eu vou adiantar aqui e vou trazer pra vocês. Vocês vão fazer esse nó quadrado invertido até aqui o final. Aí depois a gente passa pra próxima linha. Então, amores, olha só. Aqui eu já fiz a primeira fileira, tá? Lá na enciclopédia, eu ensino a vocês para que tem pessoas que não conseguem fazer assim na mesma distância, tá? Aí, se vocês quiserem, vocês podem pegar um pedacinho de papel ou uma régua e vocês vão fazendo o nó na mesma medida. É só colocar aqui embaixo e fazer o nó, tá? Fica tudo certinho. Eu faço no olho, mas se você não conseguir, é só colocar uma réguinha que vai ficar tudo igual, beleza? Agora nós vamos para a segunda fileira. O que que a gente tem que fazer? Eu tenho que unir os dois nós, certo? Eu tenho um nó aqui e um nó aqui. Então eu vou ter que pegar dois fios de cada nó. Então nessa fileira aqui, a gente não vai fazer nada com esses dois primeiros aqui, ó. Eu tiro dois fios de cada lado e vou unir os nós fazendo também o um nó quadrado invertido. Peguei dois aqui, dois aqui. Vou inverter e vou fazer o nó. Show? Ó, inverti. E aí eu vou fazer essa linha toda fazendo isso, pegando dois fios de cada nó, eu inverto e faço um nó quadrado. Vamos fazer até aqui o final, deixando dois fios de cada lado. Aí agora, quando a gente vier para a terceira fileira, a gente vai utilizar esses fios aqui que a gente tirou. Show? Vou adiantar e volto para a gente continuar. Então, amores, já fizemos aqui a segunda fileira, certo? Aí agora a gente vai para a terceira. Então, na terceira, a gente vai começar a prender aqui na cadeira para fazer a segurança. Com o meu nó quadrado invertido, eu vou ter que inverter primeiro e depois passar para cá. Se fosse o nó quadrado normal, era só pegar por aqui e passar aqui para frente. Mas aqui eu tô fazendo nó quadrado invertido. Então, a gente vai ter que inverter primeiro. Eu vou passar por aqui e vou fazer o meu nó aqui, ó. Dou a mesma distância, dois dedos. Ó, e assim a gente vai fazendo até o final. Quando chegar no final, fazer a mesma coisa. Então, amores, aqui, olha, já fiz a cadeira toda. Aí agora a gente vai fazer o acabamento, tá? Mas antes de continuar aqui, deixa eu lembrar vocês que a gente faz o cálculo, né, do tamanho da cadeira, mas vocês têm que lembrar que tem que acrescentar o fio que a gente vai enrolar aqui embaixo e o fio lá de cima, tá? E vocês têm que medir aqui a circunferência e depois somar, beleza? Mas agora bora lá.
Então, a gente vai acabar aqui, ó, com o nó de laçada. A gente pega fio por fio, ó, eu vou passar aqui por cima, vou passar aqui por trás, olha, venho, puxo. Puxei, aí eu venho aqui, olha, por trás novamente e passo na laçada. No que eu passo aqui, eu vou puxar. E aí eu puxo aqui pra baixo. Show? Vou fazer mais um aqui, ó. Dou uma volta. Venho aqui pro outro lado. Passo por baixo. Venho aqui na laçada e puxo. E vou puxando, tá? Então, eu vou fazer isso com todos os nós e já volto pra mostrar pra vocês. Então, amores, aqui, ó. Aqui nesse acabamento, tá vendo? Depois que a gente fez a laçada aqui do acabamento, vocês vão cortar aqui do tamanho que vocês quiserem, tá? Aí é só pegar a tesoura, ó. Tchu-tchu-tchu. Show? Eu vou adiantar aqui e já volto a mostrar pra vocês. Então, amores, olha só que lindeza que ficou. Eu deixei aqui desse tamanho, mas cada um faz o acabamento que quiser. Se quiser dar nozinho, se quiser fazer outros nós aqui, tá? Mas olha que lindeza que ficou a nossa cadeira. Ali tem aquele suporte que eu também já ensinei aqui no canal. Vou deixar até o link aqui na descrição do vídeo para quem quiser fazer, olha, o conjunto. Olha que lindo. Gostaram? Nosso primeiro vídeo de 2022. Show! Então é isso, amores. Até a próxima.